Sou de TR e ganhou o mapa. Aí tem que ir trazendo. Também, a gente vai jogar os MD3 agora, né? Ou não? Deixa eu ver. Next matches. Doente, mano. Opa. Aí. Ah, de sair da sala. Aquilo lá é muito complexo. A chave que não abre nada. O bagulho. Eu vi que uma não é chave, é tipo um. É um. Tem uns dentinhos assim das chaves que tem um buraco, entendeu? Então não é bem uma chave, é um. Abriu alguma coisa. Mas mesmo assim, não. E a maçaneta da porta também não tem. A porta também não tem a maçaneta pra botar a chave, entendeu? Não, é só a maçaneta e não tem o buraquinho da chave. Então não é na porta que vai a chave. Só se os caras. O modelo que é a porta que eles botaram, mas daí. Um ratinho também.
PUBG. Ah, pior que eu tô a fim de jogar um PUBG. Acho que ele tem, só que o SSD dele tá bugado e ele não consegue jogar, não sei o que. Eu não sei como é que PUBG funciona. Os outros jogos funcionam. Sai da frente, diabo! Pera aí. Vem pra. Vou plantar pra ti aí, não. Coitado, cara. É provável que ele passa a jungle, hein? Ele deve estar avançado na jungle. Beleza. Vou ficar CT. Se entrar a jungle, tu me fala. Boa. Rapazes, jogar um PUBG, né? O PUBG é difícil, meu. É fácil chegar no final também, mas. Tem uns viciados que compram aquela skin camuflada, tá ligado? Essas paradas aí. Não podia ser win to pay. Pay to win, tá ligado? O pub. É sempre um sniper. Sempre um sniper que fica por último. E fica atrás das. É, se jogar em dupla. Não acredito. Não acredito que eu não. Vamos fazer uns 4 rounds, 5 aqui, rapaziada. Aí dá pra ganhar de CT esse jogo de merda aqui. O CT. E eu não sei o que tem com a minha conta, mano. Eu só caio TR, mano. Só TR eu começo. É porque minha conta é antiga, os caras ficam trolando, cara. Meu, eu nunca ganho nada, mano. Os caras termina a partida, os caras já ganham skinzinha, caixinha. Meu, minha conta nunca ganhou nada, cara. Nunca, nunca. O cara que fica em último, não faz nada no jogo. Merda. Ai, toma no cu. Quem joga um smoke aqui? Vamos fazer smoke cada. Eu não acredito que eu tô dando call pro Supremo, cara. Precisa de CT e. E jungle pra gente passar. Vamos fazer no 30. Não dá cara aqui, não spota. Faz 10 segundos, pera aí. Pode executar aí. Não dá pra entrar no.
Boa. Ganhou cagando só assim, tum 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 tum, só assim. Cru, meu PUBG aqui vai a uns 80 graus, minha placa. Agora não, porque tá frio, né, mãe? É muito mal otimizado, meu PUBG. É, tendo em vista que o Fortnite é bem. Bem paiozinho, sim, os gráficos, né? Ele é pesado, pô. O Rô tá jogando. Ele tá jogando ali, LOL, não sei o quê. Manda o link aí. Ah, não acredito que o cara tava aqui, cara. Foi mal aí, eu achei que. Não vi que o cara tava dentro do ar, mano. Pariu. Ah, esse aqui já era. Vamos fazer mais uns três roundzinhos aí. Só dá um grito pra ele no Discord aí, no texto mesmo. Manda no grupo ou privado. Tem L, vai avançar L, cuidado. E aí, quem é que tem essa voz aí? Ah, meu, aquela criança lá. Ah, mas isso aí do nosso lado também acontece, meu. Só que do nosso lado é vários, entendeu? O Fer mata 4 num round. Às vezes o Boltz mata 4, às vezes o Fallen mata 4, tá ligado? Ah, sim. É, era o Nico e o Monese só, entendeu? É verdade. É verdade, é verdade. Isso aí é true. É que é Brasil, meu. Nunca é fácil, tá ligado? Nunca é fácil, tá ligado? Sim. Do mesmo time, tá ligado? Cara, eu não sei nos outros esportes, tá ligado?
É que eu acho que. Sim. Eu acho que os outros times estudam muito os erros, tá ligado? Por exemplo, esse time aí que tu falou aí que o Brasil socou eles e. Depois eles ganharam, tipo, eles. Pô, olha aqui, eles ganharam fazendo isso, ó. Então nós não vamos jogar mais daquele jeito que a gente jogava. Vamos sair da nossa zona de conforto e jogar de outro jeito, entendeu? E eu acho que isso os BR não faz, mano. Os BR, pô, ganhamos assim. Então a gente vai jogar assim até o final, foda-se, entendeu? Eu vejo muito isso aí no CS, mano. Sim. Mas o top do LoL é Ásia. É só esses dois países. Meu, o jogo todo cagado, mano. Parece o nosso jogo lá, o Dark Out ficou melhor que ele. Não, é bem feitinho. Só que eu tô falando. É, mas não tô falando nesse sentido, eu tô falando. No sentido da construção do jogo, é uma bosta. Ah, tu quer jogar isso aí mesmo, mano? Meu Deus do céu. E tem como começar na mesma fase. O cara vem caminhando. Ai. O jogo era nosso. Sim. Não, e outra, eu pensei, né? Vai, essa criança aí só joga de AWP, tá ligado? Ela não vai fazer nada de TR. Socou os caras de TR, mano. Pô, tomar no cu, meu. Ah, meu, eu fiquei bolado com esse jogo aí. Esse time ali é pra ser o melhor do mundo, tá ligado? Né? Esse time é o melhor do mundo, cara. E tipo, eles estavam nervosos. Meu, era essa hora de aproveitar, tá ligado? O Brasil é gelado, meu. Os caras não ficam nervosos, tá ligado? É porque eles são muito velhos. Olha isso aí, cara.
Ele já vem com PC, tá ligado? Esse cara tá cheatado aí, meu. Pode denunciar esse cara aí. Foda-se. Fall, garotos. Somebody. É pra ver, Roxo? Estão entrando aí, entraram B. Olha isso, cara, um spray ridículo. Ah, na liga, né? Ah, tá louco. Não, pista o Brasil não ganha. Nem os outros times. Prontei o pub aí? Pá, bosta. Mas bota outra fase aí, pelo amor de Deus, que a fase lá bugada não.